Glória a Deus. Mais uma vez eu cumprimento a igreja com a paz do Senhor. Amém? Amém. Aleluia. Motivo de honra e alegria. Mais uma noite estar aqui juntamente com cada um de vocês para adorar o nome do nosso Deus. Aleluia. Tenho o controle do tempo, dou a direção ao vento e diga ao mar: daqui você não vai passar. Sou eu quem mando o céu derramar chuva, mando o dilúvio e a terra inundar, pois tenho em minhas mãos todo o poder. Sou eu. Abre porta, fecha a porta, abre cova, fecha a prova, põe na prova e tira a prova, e faço ressuscitar. Eu mando e por ninguém sou mandado, sou eu quem quebra a lança e corta o laço para o meu povo livrar. Oh, aleluia!
Jesus.